vocês, meus queridos, eu sou o Creio do Serviço Humano Igreja. Não é pecado no Senhor, isso não é possível. Haverá aqueles que dirão que isto não é possível. Esta é a maneira como Deus se comunicaria com a humanidade. Aqueles que dirão que isso não é apropriado. Precisa haver uma hierarquia. Precisa haver aqueles que falam por você. Eles diriam, está acontecendo aqui no palco algo impossível. Eu quero compartilhar algo com você. Cada palavra das escrituras de qualquer cultura do planeta. As pequenas palavras foram dadas por seres humanos. Deus fala com seres humanos. É assim que acontece. E sempre foi assim. Quando se fala sobre as palavras de Deus, o que isso significa? Você alguma vez ouviu a voz de Deus? Vocês ouvem as vozes de seres humanos? Pense sobre isso por um instante. Então existe um processo de bênçãos. Que agora está disponível para qualquer pessoa. E uma energia que a Terra nunca viu anteriormente. A energia que permite o despertar intuitivo. É uma energia doce, nova, preenchida com amor. Não é algo misterioso. Não é algo na cabeça. Convidamos a prova para a palavrinha de você. And we know that you are the one.
Cristo, Deus sabe quem você é. Vamos pedir uma continência e do Senhor. Sabe que você veio hoje sentar nesta cadeira de luz. Well, you're sitting what you've been through. Sabe onde você está sentado agora e pelo que você tem passado. There is tremendous honor for those who have been part of this process for so long. É uma tremenda honra para aqueles que têm sido parte deste processo por tanto tempo. Pede a sua fonte de perceber Israel. Dizermos por si mesmos que isto realmente é verdadeiro. This is family talking to family. Isto é a família falando com a família. You call it channeling. Vocês chamam de canalização. Others may say that it is inappropriate and it is not true. Outros podem dizer que não é apropriado e não é verdadeiro. You let your heart decide today. Que você não deixe que hoje o seu coração decida isso. Do you feel the brother and the sister who is trying to speak to you? Você sente o irmão e irmã que está tentando conversar com você? You see, I remember you. Você vê? Eu me lembro de você. I remember you. Eu me lembro de você. My sister. Minha irmã. My brother. Meu irmão. On the other side of the veil, you are grand. Do outro lado do veil, você é grandioso. Eternal you are. Eterno você é. A piece of God you are. A parte de Deus você é. We'll tell you more about that later. Nós vamos falar mais sobre isso mais tarde. So when is the day begins? Yes, we had your dream.